Para mim é uma honra, uma satisfação, né, tê-los aqui nessa live de segunda-feira, encontro de empreendedores. É um momento para que a gente possa estar discutindo sobre o mundo digital, o empreender, para que a gente possa gerar uma oportunidade para pessoas que estão do absoluto zero e também pessoas que já estão na caminhada do digital. Se você tem talvez uma loja física, tem um negócio, você quer vender algo, Ana Queiroz, seja bem-vinda. Então, essa live serve para você, né? Esse encontro foi feito, né? Ela foi criada a partir da mentoria 360 graus. E com essa mentoria, já pessoas desenvolvendo, Lucas também seja bem-vindo, pessoas já desenvolvendo negócios no mundo digital. Como a gente sabe, o mundo deu realmente uma evoluiu, fez uma revolução em termos de conhecimento, e baseado nisso, todo mundo está vindo para o digital, né? Se você é um profissional autônomo, qual seja o profissional, até de forma indireta, a questão do digital é importante que você saiba, tá? Valentino, seja bem-vindo. Então, o convite hoje é um tema incrível: como gerar inovação com o marketing digital. Então, o marketing digital é uma ferramenta, como eu falei, e pode realmente potencializar o seu negócio. Você que está chegando aí, já curte essa live, compartilhe essa live para mais pessoas, que você possa realmente levar conhecimento para mais pessoas. Caso você tenha dúvida, pergunta ao decorrer da live, se sinta à vontade para perguntar. Compartilhar também as experiências de vocês para que a gente possa realmente fazer a melhor live, né, dessa semana, começando essa semana, e que a gente possa realmente trazer o conhecimento, que esse é o objetivo, né? Para quem não me conhece, eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo, sou coach, né, sou amante do marketing digital e empreendedor digital. Desde então, dentro dos canais Instagram, YouTube, eu tenho gerado, né, mercado de afiliado, também gerado algumas receitas baseado nesse conhecimento. E a mentoria, né, 360 graus também. Então, hoje, de fato, né, o que está acontecendo? Uma globalização muito rápida, né, e isso faz com que as empresas, pessoas, elas venham para o digital, torne esse percurso do digital mais concorrido e no cenário de muitas mudanças, tanto para as pessoas, empresas, como também pessoas autônomas, pessoas que têm negócio no digital. Então, tudo isso faz com que, como eu sempre digo, o que seria uma evolução da internet, do digital, em 10 anos, seria o que seria em 10 anos, em um ano se tornou muito presente. Então, talvez as pessoas não estão dando conta da velocidade dos acontecimentos. Talvez é preciso, né, de um tempo para digerir, ou então você acelerar mais para você acompanhar essas atualizações. E as ações de inovação, com marketing digital, por exemplo, pode ser, você a gente vai vendo à medida desses anos. Então, hoje a grande febre são as mídias sociais. E a inovação é o marketing digital, com certeza, no dia de hoje. Então, a pergunta, né, a pergunta é como se destacar em meio a tanta concorrência nesse momento atual. E aí a gente vai estar trazendo algumas ferramentas online. Identificar a questão de novos clientes, novos mercados, novos negócios e como a gente pode inovar de fato nesse mundo atual.
né? Por onde começar a inovar no marketing digital? Inicialmente é preciso entender as estratégias de inovação com marketing digital e entender que também você pode seguir uma linha de baixo investimento e gradativamente você pode aumentar esse investimento. E uma das ferramentas que a gente pode trazer é o SEO, que é otimização dos mecanismos de busca. É uma técnica de recuperação de informações orgânica. E alguns exemplos de ações de SEO podem ser citadas. Eu vou falar aqui. Então, você pode utilizar links internos no seu site que levam o usuário para as páginas internas no mesmo site com apenas um clique. Então, isso eu vou estar explicando algumas partes, que é um pouco mais. Alguns momentos vai ser mais técnico e outras a parte mais. Marta, seja bem-vinda. Então, outras partes, né, trazendo essa questão realmente, a parte conceitual da inovação. Um outro elemento importante é há também os links externos, mas nesse leva você para um site ou um blog diferente do que você está navegando. Então entenda que o primeiro você continua na mesma página. Esse segundo você já vai para uma outra, abre uma outra aba no seu navegador. Um terceiro ponto é inteligente também usar palavras-chave de destaque identificadas no Google Trends. E veremos um pouco, né, a questão do link. Como é que funciona o título da página, o conteúdo, para que você possa ter como base para fazer esse né, é uma técnica que vai auxiliar usuários a procurar por determinado termo, né? Por exemplo, se seu segmento é de chocolate, é de vestido, talvez de autoajuda, é marketing digital, enfim, você vai botar para que as pessoas encontrem seu site com menos dificuldade, tá? Então, um ponto importante, você vai descobrir, Tássia, seja bem-vinda, você vai descobrir a importância do seu site em estar nas primeiras posições do Google. Então, geralmente, quando você abre o Google, nas primeiras páginas você vai ver que tem escrito patrocinado, né, anúncio patrocinado. Ele está sempre em destaque no início da página do Google, né, que é o site de busca. Então, embaixo, depois que vem esses links patrocinados, depois vem a parte orgânica. Então, essa é a proposta. Quando você tem talvez um negócio, você patrocina, a intenção é você aparecer nas primeiras páginas, para que as pessoas, quando abrir aquela palavra que ela colocou lá, ela apareça logo de início. E que você possa, né, quando você trabalha um pouco mais o SEO, que a gente está falando aqui, na parte orgânica, logo após a esses links patrocinados, apareça você, seu serviço, seu produto. Então, como é que funciona? Eu vou falar um pouquinho como é que funciona essa parte. Então, links patrocinados e impulsionamentos. Além de ferramentas, né, também existe o marketing digital pago, que a gente pode fazer a analogia, no qual o próprio Google oferece um serviço de venda de palavras-chave, anúncios incorporados em sites e link patrocinado, permitindo que os sites sejam encontrados com mais facilidade. Existe também a técnica dos SEMs, que seria o quê? Marketing de mecanismo de busca, que vai gerar um grande retorno para você por quem optar por essa opção. Existe outro tópico que é bem interessante, que é a criação de conteúdo. Temos também os materiais educativos, como e-books, webinários, planilha, entre outros, que são ferramentas de publicação para socializar o conhecimento. Sendo interessante que os profissionais que trabalham nessa área com educação e em instituições, Carlos, seja bem-vindo,
de ensino, né, faculdades, universidades, e queiram ganhar mais notoriedade. Então, com isso, né, pode ser feito criação de conteúdo, aonde pode ser nesse segmento também. Então, pode também consultores, palestrantes, coaches, também podem criar esses conteúdos através da plataforma Livros Digitais, Papyrus, My Ebook Marker, né? E isso você vai poder gerar resultado, né, e produção de conteúdo relevante para você. Um outro tópico que eu vou trazer para vocês de inovação é a solução do Google para o seu negócio. O Google, ele tem várias funções para solucionar aspectos para o seu negócio. Então, um deles é o Google Trends. Ele se destaca por ser uma ferramenta que informa os termos mais buscados em determinado tempo. Então, se você sabe o que está acontecendo ali naquele momento em termos de busca, quais são os conteúdos mais acessados, quais são as palavras mais acessadas, você tem como estar surfando a onda do momento. Né? Eu vou citar a parte, por exemplo, da luta de Popó e o Whindersson Nunes. Né? Ali naquele momento houve uma, né, aquele assunto estava em alta. E aí o que? Você pode identificar isso e usar alguma coisa, né, criar um conteúdo baseado nessa onda do momento. Então, são informações que podem ser valiosas para o planejamento de uma campanha de inovação com marketing digital. Uma vez que vocês podem indicar o potencial de uma palavra ou uma frase com relação a outras. Então, por exemplo, a pessoa que deseja impulsionar suas vendas online com a campanha de links patrocinados ou palavras-chave, pode decidir sobre quais termos investir por meio de uma pesquisa Google Trends. Então, descobrindo quais são as palavras mais utilizadas ou pesquisadas, né, em qual período. E com isso, isso vai dar um direcionamento, uma segmentação da atuação de uma criação de um conteúdo no site, blog, redes sociais, de acordo com a procura da pessoa, aumentando a chance da empresa ser encontrada. Uma outra ferramenta é o Google Alerts. Então, por outro lado, o Google Alerts, ele detecta conteúdos relacionados às frases ou termos escolhidos e envia uma lista com tais conteúdos para o e-mail do usuário. Então, você vê que essa ferramenta, ele já identifica quais são os possíveis usuários e já envia, né, usa a ferramenta do e-mail para facilitar essa conexão, né, de você, sua empresa, seu produto com o possível cliente. Então, por exemplo, se eu selecionar o termo vestido, sempre que alguma notícia for publicada na internet, você receberá um e-mail de notificação sobre isso. Consequentemente, é possível identificar os conteúdos interessantes para postar em mídias sociais. Então, assim, tem a parte da questão do usuário e tem a parte para você, como criador de conteúdo, para facilitar. Então, essa parte de criação de conteúdo você vai receber também no seu e-mail. E ficar de olho, né, a sua marca e os lançamentos dos concorrentes. Isso também vai servir para você ficar de olho nos concorrentes. Então, isso está relacionado ao segmento de negócio. São como novos produtos, serviços lançados, tecnologias diferenciadas. E aí a gente vai partir agora para a estratégia de inovação com marketing digital voltada para o seu público. Então, como é que funcionaria essa parte, né? Então, apesar dessas ferramentas que agregam valor, né, aos negócios digitais, é necessário chamar atenção para o seu produto também. Em outras lives eu falei da importância do relacionamento com o seu cliente e aqui está falando também da importância de chamar atenção para o seu produto. Ou seja, né, fazer seu público interagir com pode ser um post, um produto, uma informação, por meio de perguntas você pode, né, fazer dúvida, seja bem-vinda. Por meio de perguntas lançadas nas redes sociais, como também pode ser Facebook, Instagram, né, aquelas caixinhas de perguntas no Instagram. Isso levando em consideração uma linguagem utilizada que deve ser adequada ao público, né,
que você está oferecendo o serviço. E aí é bastante um detalhe importante, é você prestar atenção nos horários que o seu público-alvo está online. Então, na hora, você precisa identificar, existe a parte de estatística no Instagram, nas redes sociais de forma geral, onde você começa, você pode acompanhar toda essa evolução. Então, você vai saber os horários de pico para você, para o seu público, e você identificando, você vai começar a postar nesses horários específicos, né? Você pode agendar os posts, né? Você deixar são programas que existem que você pode deixar programado em horário específico, ele vai lá e posta para você. E aí, né, interagir no momento com essas com maior atividade é melhor você postar nesses horários de maior movimento. Né, apresente informações educativas sobre algum novo assunto, como talvez saúde, utilização, benefícios do seu produto, enfim, dependendo do segmento, né, vai ter esses tópicos que eu falei. Então, aproveite o Instagram, o Facebook, para quem não sabe, né, o Facebook e o Instagram são a mesma empresa, e através do Facebook, no Facebook ADS, você tem a condição de fazer publicação no Facebook e também no Instagram, tá? Tem ferramenta de criação de vídeos, né? Você pode fazer isso, né? Criação de vídeos ao vivo. Noélia, seja bem-vinda. Produz também conteúdos de qualidade, com certeza, para elevar o bom alcance da sua audiência. E também você pode investir em Facebook Vídeo ADS para aumentar a audiência, a sua audiência. Existe diferença entre redes sociais e possibilidades, e é importante a gente experimentar as redes sociais como uma forma, um veículo para promover mais a sua marca, o seu serviço, o seu produto, e você procurar, né, tá sempre divulgando naquele horário específico, porque seu público também ele vai estar acostumado ou vai se programar para aquele horário específico, aquele dia específico. Essa parte também pode ser bem interessante para o engajamento do seu público. Então, você pode também usar o Twitter, né? Você pode travar conversas interessantes com o seu público. Né? O LinkedIn também gera contatos qualificados com profissionais. O LinkedIn ele tem a parte do currículo, né, da pessoa, e às vezes tem essa questão de um foco mais empresarial, né, de negócio. Esse é o ambiente. E também existe uma página no LinkedIn que tem a parte corporativa, um perfil premium. Então, tudo isso faz parte, né, oferece uma interação. E no caso no Facebook, o público adulto também busca informação, educação, entretenimento. E por isso, né, diversificar sua comunicação na plataforma pode ser interessante. E aí você pode criar uma página corporativa, né, compartilhando seus conteúdos coerentes com os interesses do público, estimulando o diálogo com as campanhas chamativas. Pode ser site ou blog. Então, isso buscando uma conversão do seu serviço, seu produto. Existe também a questão do YouTube, né? O impacto visual do YouTube. A gente sabe que a parte de vídeos, Eliane, seja bem-vinda. A gente sabe que a parte de vídeo, ele hoje tem crescido mais, né? Porque é uma mídia que ela talvez seja mais rápida, maior impacto. Se você no Instagram, o Instagram já deixou claro que essa questão de vídeos ele tem maior alcance. Se você produzir mais vídeos, você vai ter mais alcance. E aí, voltando essa questão aqui do YouTube, né, eu na minha visão, o YouTube será o próximo, vamos dizer assim, TV, a oportunidade de qualquer pessoa abrir um próprio canal. Né, tem um canal SBT, Globo, enfim, tem esses canais. E a gente, eu começo a ver artistas, talvez apresentadores, jornalistas, isso citando alguns, tá?
vindo para o YouTube, criando seu próprio canal. Então, essa é uma grande oportunidade do YouTube para que você possa de fato rentabilizar, né, trazer, mostrar seu serviço, seu produto, ou alguma programação que você realmente você goste de fazer, você quer ensinar para as pessoas, ou quer mostrar para essas pessoas, como, né, a questão de educação. Tem gente que sabe cozinhar, tem gente que gosta de dar aulas de inglês, então tudo é aulas de música, violão, enfim, são infinitas possibilidades. E aí você começar a fazer desse uso dessa ferramenta. E voltando à questão dos artistas, o que que eu tenho observado? As propagandas com essas artistas no YouTube passando também. Então é excepcional esse veículo. Então você pode fazer o quê? Vídeos com tutoriais, webinários, cursos online, entrevista e assim por diante. No Pinterest, que é uma outra plataforma, você pode inspirar seu público, né? Faça você mesmo, né? Utilize imagens. Se o seu segmento é de Leusa, seja bem-vindo. Se o seu público, por exemplo, né, se o que você faz é no ramo de alimentos, né, imagem alimentícia você pode usar, se for moda, se for de turismo, design. E aí, no Instagram, ganhe um público jovem com as hashtags para dar alcance às suas postagens. Então, para cada plataforma, cada mídia, você precisa usar uma forma específica para atingir aquele público, tá? E só lembrando, você que está chegando depois, o intuito, né, a criação desse encontro de empreendedor é justamente trazer a mentoria 360 graus para orientar as pessoas que você que não sabe nada, você quer, talvez você tenha um conhecimento e você não explore bem esse conhecimento, você pode passar para as outras pessoas, você pode rentabilizar diretamente da sua casa. Você já parou para pensar, né, nesse conhecimento que você achava que talvez não pudesse contribuir com rentabilizar para você, mas através do digital isso abre uma porta muito grande de oportunidades. E o meu objetivo é realmente trazer esse conhecimento. Esse conhecimento chegou até mim e eu quis compartilhar para as pessoas. E com esse compartilhar, esse passo a passo, seja em que rede social, Instagram, Facebook, canal do YouTube, fazer lives, montar. Criar uma profissão, você aprender algo novo e criar daquilo, gestor de tráfego, copyright, né, fazer uma loja virtual, você já tem uma loja física, mas você quer entrar no mundo digital, quer criar essa questão do loja virtual, entregar para todo o Brasil, dependendo do seu produto. Então tudo isso é possível, tá? E aqui eu estou aqui realmente de braços abertos para tirar as suas dúvidas, né? E se você realmente decidir iniciar nesse mundo, né, você vai ter realmente uma pessoa que vai te acompanhar, vai dar as mãos para você e te acompanhar nessa jornada. Então, em cada rede dessa existe algo específico que você pode fazer. E a dica importante é: não se esqueça de otimizar as suas imagens, textos com as técnicas de SEO. Para quem entrou depois, SEO é uma técnica de você criar palavras-chave. Quando uma pessoa coloca no busca, por exemplo, no Google, ele tem mais chance de achar o seu negócio, o seu produto. Então, quando você usa essa técnica, você facilita que as pessoas te achem. Já que os descritivos podem chamar a atenção do seu público e facilitar a recuperação da página social. Então, além dessas palavras-chave, você pode também criar uma imagem, né, bonita, algo atrativo também, visual, para que possa de fato chamar a atenção e você está desenvolvendo o seu negócio ou o seu produto. Então, o ponto-chave para o sucesso é acompanhar as ferramentas empregadas na análise de dados. Eu falei que cada ferramenta, cada rede social, ela tem um ambiente onde você tem estatística de desempenho da sua rede social. Quanto mais você acompanhar essa parte,
mais você sabe o que você precisa fazer, né, uma ação específica ou específicas em cada momento para que você possa melhorar a sua rede social, né? E com isso você também vai melhorar a experiência dos seguidores do seu conteúdo, tá? É, você que está na live, se tiver dúvida, se sinta à vontade para perguntar. É, o dia de hoje, né, esse tema, né, como gerar inovação com marketing digital. O marketing digital está se espalhando e dentro dessa ferramenta você ainda pode inovar, né? A marketing digital é inovação e dentro dessa ferramenta você pode trazer novas ideias, né? Novo jeito de demonstrar, compartilhar conteúdos, né? Serviço. Então a ideia dessa live é justamente trazer esses pontos para vocês. Caso você tenha dúvida, o objetivo é toda segunda-feira, né, a partir, né, desse horário sempre, né, que a gente começa, trazer temas do digital, promover a questão da mentoria 360 graus para te auxiliar ou alguém que você conhece nessa caminhada e promover serviços e produtos no segmento que você se decidiu ter, né, na sua vida hoje. Então, essa é a proposta da segunda-feira. Dia de quarta-feira, essa quarta-feira tem circuito de filmes, foi criado através com o objetivo de aprendizados. Cada semana tem um filme onde a gente troca aprendizados. O filme dessa semana é Sociedade dos Poetas Mortos. A gente vai ter a participação, né, uma convidada especial, a Simone, que é psicóloga também. A gente vai estar compartilhando esse conhecimento com vocês. Estejam aqui, assistam o filme. E se caso tenha dificuldade de assistir o filme, dá um oi no direct, que aí você vai poder ter acesso ao filme. E na quarta-feira, né, colocar os aprendizados que você teve e as ações a partir desses aprendizados. E quinta-feira eu separei para falar sobre psicologia, coaching integral sistêmico, análise, né, de perfil comportamental, saúde emocional, para que a gente possa desenvolver em tempos, né, de desafio, a gente possa lidar com algumas situações da nossa vida. Tá? Gratidão para cada um de vocês que estão assistindo, que você possa cada vez mais alcançar seus objetivos. Quando se fala de digital, parte financeira, emocional, empreendedorismo, né, pode contar comigo, né, dúvidas, se no direct você pode tirar dúvida em qualquer momento. Então a Edileuza aí, dando positivo, né, seja sempre bem-vinda, né, e compartilha, gente, compartilha essa live, né, aperta coraçãozinho no Instagram, que a gente possa levar essa mensagem, né, às vezes uma informação é o que falta para a gente abrir a nossa mente, o nosso dia a dia, o nosso conhecimento e ação, né? É uma possibilidade, né? Uma informação faz a gente se movimentar. Então essa é a proposta. Um forte abraço a cada um de vocês. Fique com Deus. Que essa semana seja extremamente abençoada. Que a gente possa ser uma pessoa melhor a cada dia, a cada momento. Tá? Gratidão. Até a próxima. Tchau, tchau.